é o Tony. Ele mora aqui. Ana, tá na hora de dar tchau pro seu amigo. Vamos, vem. Qual o problema? Aquele é o filho do Martin da Judy. E daí? Ele morreu 2 anos atrás. Quem morreu? Ninguém. Mamãe! Mamãe! A marcha arma vai machucar alguém. Leve o Tony pro nosso quarto. Quanto tempo nós temos? O quê? Quanto tempo nós temos? Você tem que entender, eu devo tudo a ele. Será nós temos sorte? Na hora que você chegou aqui, eles haviam ligado uma hora antes. Como fizeram isso com uma criança? O quê? Nós salvamos. A vida dele não teria feito o mesmo pela sua filha. Não. Não desse jeito. Um dia ele nem vai se lembrar de como era antes e que já esteve doente. Mas é outra família. Que outra família? Ele não sabe. Você não sabe de onde vem os corpos? Do laboratório. Geneticamente modificados, criados em um tubo de ensaio. Aquele é o filho de alguém, Martin. Que a família pensa ter enterrado.